Rapaz! Rapaz! Cuidado, rapaz! Oh. Quase que ele te pega, hein? Rapaz, perigo, hein? É, mas você vai ter que arrumar mais terra, menino. Vai ter que arrumar mais terra. Vai precisar de muita terra aqui ainda. É, vai matar o cachorro lá. Thank you.
É. Muito bom. Pode dispensar o trator.